Bom dia, pessoal. Mais um vídeo meu aí. Deu lá de fujão aí. Esse é o casalzinho de Manon que esse ano também eu comprei. Ele chegou aqui em casa. Vai fazer um mês mais ou menos. Agora já coloquei em casalei ele com a fêmea. E ele já tá com 4 ovinhos. Depois vou apresentar para vocês o ovinho dele aí, para você ver o tamanho do ovinho dele. E quando ele tiver tirado o filhote, eu vou apresentar para vocês também o filhote aí. Esse é o meu casal. O mais escuro aí é o macho. E a de carinha branca aí é a fêmea. Eles toda hora ficam no ninho, é um passarinho muito carinhoso. E é um passarinho que cuida de qualquer outro espécie de passarinho que você for para ele. Ele não estranha. Ele é um passarinho muito carinhoso mesmo com outros passarinhos. Com os filhos dele, assim, entendeu? E fica nisso aí. É isso aí que eu falo com vocês. Um passarinho desse, ele veio do Japão, né? Ele é um passarinho que veio do Japão. É um passarinho muito bonito. Uma espécie muito bonita, uma espécie rarinha. Você vê que ele é todo pintadinho, mansinho. E é um passarinho que a gente deve criar, porque no Brasil ele é liberado para criar, assim, entendeu? E fica assim esse vídeo aí. Inscreva no canal aí, compartilhe, assim, entendeu? E deixe seu joinha aí, assim, entendeu? E bom dia para todos aí. Obrigado, tá? Tá assistindo o vídeo aí.